Patrícia Tomazito da Costa, moro na comunidade da Linha Coxilha Seca, Marcelino Ramos. Durante a quarentena, resolvi colocar em prática alguns conhecimentos desenvolvidos nos encontros de Clube de Mães, orientados pela extensionista da Imater, Ivete Bonquim. Um deles foi o sal temperado, onde utilizamos o sal, o alho e os temperos que produzimos. Para fazer é fácil, é só você juntar 1 kg de sal, 100 gramas de alho, 2 colheres de salsa picada, 2 colheres de cebolinha picada, 1 colher de manjerona picada e 1 colher de alecrim picado. Você mistura muito bem os temperos numa bacia e está pronto. Também pode ser utilizado as ervas desidratadas, que aumentam a durabilidade do sal. As vantagens de você utilizar o sal feito em casa é que ele é livre de agrotóxicos, livre de conservantes, também é uma maneira de conservar o alho durante o entressafro e você pode variar as ervas, trazendo diferentes sabores aos alimentos. Experimente, você vai gostar, vai dar um sabor ainda mais especial nos seus pratos.